Boa noite, pessoal. Estamos ao vivo, direto do Espaço Loterias Caixa, no Terminal Rodoviário Tietê, em São Paulo. Você acompanha a partir de agora os demais sorteios desta noite. Já assistimos ao sorteio da Mega Sena e na sequência tem dupla Sena, tem Dia de Sorte, tem Quina, tem Time Mania, os demais sorteios desta noite. E você acompanha tudo ao vivo nos perfis da Caixa e da Rede TV, no YouTube e no Facebook. Vamos explicar tudo o que vai rolar neste sorteio da dupla Sena. Temos aqui o globo número 2 abastecido com 50 bolas numeradas de 01 a 50. Na dupla Sena, você sabe, são realizados dois sorteios, né? Sortearemos 6 bolas, 6 números em cada um dos sorteios e você ganha prêmios já a partir de 3 acertos, tanto no primeiro quanto no segundo sorteio da dupla Sena. Muito bem, este é o concurso número 2056 da dupla Sena e o valor que será distribuído entre os acertadores dos 6 números do primeiro sorteio é de R$ 5.742.991,95. Já no segundo sorteio da dupla Sena, o valor que será dividido entre os acertadores dos 6 números será de R$ 141.323,46. Muito bem, este sorteio é acompanhado de perto por duas auditoras populares, as senhoras Maria de Souza e Tereza Marques, estão aqui atentas a todos os detalhes, muito obrigado. Contamos ainda com o auxílio das nossas garotas da sorte. Hoje, a Vitória e a Letícia, aqui tudo pronto. Lembrando que você ganha na dupla Sena já a partir de 3 acertos e após o primeiro sorteio o globo será reabastecido para a realização do segundo sorteio da dupla Sena. Vamos seguir? Bolas posicionadas, tá na hora. Vamos começar? Valendo! Globo carregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 01 a 50. Começou da dupla Sena e o primeiro número está na tela, bola azul número 25, azul 25, começou marcando boa sorte, estamos na torcida, bola verde número 23, verde 23, você ganha acertando 3, 4, 5 ou 6 números na dupla Sena, bola cinza número 38, cinza 38. O globo segue girando, você chamando, a sorte chegando, mais uma bola saindo do globo, marrom 34, marrom 34. Faltam apenas 2 números no primeiro sorteio da dupla Sena, este é o concurso número 2056. Bola amarela número 12, amarela 12. É agora, é agora. O sexto e último número do primeiro sorteio da dupla Sena, amarela número 32. Amarela 32. Vamos confirmar os 6 números sorteados no primeiro sorteio da dupla Sena, concurso 2056. 25, 23, 38, 34, 12 e 32. As senhoras auditoras populares confirmam os números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeiro sorteio da dupla Sena, realizado, validado pelas nossas auditoras populares. Para o segundo sorteio, conforme falamos, o globo será reabastecido. Convido o Walter, nosso colega da Caixa, e a Letícia, nossa garota da sorte, para que recolham as bolas sorteadas no primeiro sorteio da dupla Sena e as coloque no suporte acima. Acho que você vai precisar da escadinha, né, Walter, para reabastecer o suporte do globo número 2. Na dupla Sena, você tem duas chances de ganhar com uma única aposta, tanto no primeiro quanto no segundo sorteio da dupla Sena. Lembrando que este é o concurso número 2056 da dupla Sena. Na faixa principal do primeiro sorteio, o prêmio a ser dividido entre os acertadores das 6 dezenas é de R$ 5.742.991,95. No segundo sorteio, que realizaremos agora na sequência, o valor que será distribuído entre os acertadores dos 6 números é de R$ 141.323,46.
Este procedimento de reabastecimento do Globo também foi acompanhado pelas nossas auditoras, a Maria de Souza e a Tereza Marques, atentas a todos os detalhes. Muito bem, aqui tudo pronto. Você tem mais uma chance de ganhar na dupla cena. Vamos começar? Bolas posicionadas. Valendo! Globo recarregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. Começou o segundo sorteio da dupla cena. Bola branca, número 50. Branca, 50. Boa sorte para você que apostou na dupla cena. Na sequência tem Dia de Sorte, tem Quina, tem Time Mania. Bola branca, número 10. Branca, 10. Você acompanhando tudo ao vivo, direto aqui do Espaço Loterias Caixa no Terminal Tietê, em São Paulo. Bola verde, número 13. Verde, 13. Já acompanhamos o sorteio da Mega Sena, agora o segundo sorteio da dupla cena. Bola amarela, número 22. Amarela, 22. Pode chamar que a sorte vem. Vem sorte, vem sorte. Bola cinza, número 48. Cinza, 48. Para sorte, todo mundo é igual. O sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena, bola laranja, número 39. Laranja, 39. Vamos conferir os seis números sorteados no segundo sorteio da dupla cena. 50, 10, 13, 22, 48 e 39. As senhoras auditoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio realizado, validado pelas nossas auditoras populares. E aí, era o que você esperava? Fique atenta, fique atento à página da Caixa na internet, porque logo após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado. Basta acessar loterias.caixa.gov.br.